Você ligado em todo o Brasil, imagens ao vivo. Duas das camisas mais tradicionais, pesadas do nosso país. Mauro Betting, a bola vai começar a rolar. Tem favorito hoje pro Mauro. Olá, Vilani, torcedor dos canais Fox Sports. Mauro Betting, a bola vai começar a rolar. Tem favorito hoje pro Mauro. Um grande jogo de duas grandes equipes que jogam bem no ataque e não podem abdicar dessa filosofia de jogo. Sebastian Narrações, fazendo sua diversão. Vai começar um dos grandes clássicos do futebol brasileiro. Você na companhia do Fox Sports. Bola rolando, 17 graus a temperatura. Vai ferver dentro de campo. Tem sido assim a rivalidade mais latente interestadual dos últimos 12 anos no futebol brasileiro. Bote para cima dele. Pode bater, abre o... defesa não conseguiu afastar, a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Pim, pam, pum! Gosta da bola, como ela trabalha de pé em pé, no chão. Só o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Pode bater, abriu. Pode bater, abriu. Bola recuada para o goleiro. Pode bater, abriu. Bateu pro gol. Cruzou na área. Quarenta minutos. Por baixo, rouba sem falta. Final do primeiro tempo. Wagner Martins, Fernando Caetano, reportagem Fox Sports na beira do campo.
para falar desse primeiro tempo, como é que você avalia? Ah, o jogo tá aberto, né? A gente tá esperando ele sair para a gente contra-atacar eles. Com você, Gustavo Villani. Obrigado, Caetano. Obrigado, Wagner Martins. Até daqui a pouquinho, até todo o segundo tempo, tem muita coisa para vocês reportarem no microfone Fox Sports. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. 1-0. Vai começar o segundo tempo para você, torcedor em todo o Brasil. Bola rolando, vamos nessa. Toca com paciência. Dois times do povo da zona. Mais representativas do Brasil, do futebol moleque, mas com muita raça, da integração sem preconceito, das camisas mais pesadas do nosso futebol. Se ajeitou, uma batida pro gol! Pega a bola! Se ajeitou, uma batida pro gol! E deu um tapa na bola, voou e afastou. Uma alteração. Não quero desrespeitar ninguém, mas muitas vezes o pessoal chama o cara de burro e fica aquela coisa. Essa é uma alteração que, a princípio, o torcedor tem mais razão que o treinador. Tirou demais, ela passou sobre o travessão. Que chance! Como é que perde um gol de empate como esse? Cruzou na área. Atirou pra fora. Não foi nem um cruzamento, foi um passe. Tudo perfeito, menos a finalização. Pode bater, abriu. E deu um tapa na bola, voou e afastou. Cruzou na área. Cruzou na área. Bateu! É outro escanteio. Olha que bola bandida. Que bola perigosa para ser afastada pelo garoto na pequena área. Só o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Cabe cruzamento. Subiu de cabeça. E gol! Panorama do jogo, recaça as mangas e vem pra cima. A bola não bateu na cabeça dele, foi ele de encontro à bola e por isso saiu esse belo gol de cabeça.
cabe cruzamento. A bola vem desviada para a linha lateral. Joga a bola, cruzamento por baixo, olha o gol. Chegando perto, tá quase empatando. Ele precisava mudar alguma coisa aí para tentar garantir o placar. Mais um desarme para ele. Atirou para fora. Eu acho que você poderia se esforçar um pouquinho mais. Tenho certeza absoluta que você faz melhor que isso. Cabe cruzamento, pode bater, abriu. E a prata da casa desarma, é a função primordial dele. Vibra como se fosse um gol e vai orquestrando a arquibancada para jogar junto com o time. Bola dividida em cada jogada dividida. Entra a última alteração. Bom, faltam menos de 10 minutos. Ele fez a modificação que estava todo mundo esperando, colocando outro atacante. Agora se vai dar certo. Pode bater, abriu. E gol! Chute que bateu na trave esquerda e entrou. Duvido que era realmente essa a intenção dele, mas valeu o gol. Termina! Tem muito pra gente comentar no Central Fox. Chega agora a Polícia Militar, você é nosso convidado no Fox Sports. Rapaziada, se cumprimentam, os jogadores foram até o final, até a última energia. Se estivesse jogando até amanhã, o time estaria ainda perdendo e de um placar ainda maior. Vamos acompanhar a reportagem Fox Sports com Wagner Martins e com Fernando Caetano. Está deixando o gramado o atacante. Você pode falar aí do resultado, enfim. É um jogo muito, muito disputado. Acho que erramos muito, muito gol. Mas a gente tem que trabalhar mais. A gente vai descansar para recuperar bem. Aí você, Wagner Martins. Com você, Gustavo Villani. Obrigado, Caetano. Obrigado, Wagner Martins. Fox Sports. Torcemos juntos!